Fala aí, galera, beleza? Hoje eu vou mostrar uma que eu já tinha aqui, a cucre que eu fiz. Ficou legal também. Pode isso, velho. E esse aqui é um aço bom. Facãozinho de cucre. Faz tempo que eu tenho ele. E as facas fizeram sucesso, hein? Cutelo, pessoal, tudo querendo, né? Que nem eu disse, eu faço por hobby, né? Porque eu trabalho com outras coisas, né? Sou autônomo, trabalho com várias coisas. Marido de aluguel, que aqui em Brasília chama marido de aluguel, né? Que mexe com várias coisas, com pintura, jardinagem, muitas coisas, entendeu? Então, eu faço nos tempos que dá, né? Quando eu tô de bobeira, aí o pessoal que pede... Eu pego e faço quando eu tenho um tempinho. Aí tem que ter uma pacienciazinha para os que pediram, beleza? Eu agradeço aí os que pediram aí a encomenda, fizeram a encomenda. E vamos aí, né? Quem sabe eu não fico só nessa área de cutelaria. Essa aqui também eu fiz. Ficou muito legal também. Chapinha de carretinha. 5 milímetros, mais ou menos. Cabozinho também é um cabo de IP que eu tinha aqui. O Sérgio me deu. Colega meu aqui, amigo. E aqui eu fiz mosqueado. Tá vendo? Isso aqui chama de mosqueado. É um desenho no dorso. Fiel. E além disso aqui, nas horas vagas eu gosto de fazer arte, né? Eu faço de tudo um pouco. E não me apegar nada delas, né? Eu vendo tudo também quando a pessoa se interessa, dou de presente. Não tem besteira comigo não. Agora quando eu vou vender, eu só vendo pelo que eu acho que vale, né? Porque muitas pessoas às vezes não valorizam. Então eu não faço muita questão de vender também não, quando a pessoa quer baixar o preço e tal. Essa bikezinha aqui, ó. Uma queda. Aí. Bikezinha legal. Essa bike zona aqui, ó. Umas peçazinhas legal pra você enfeitar em qualquer lugar. Entendeu? Tem essa outra aqui, ó. A Speed Zona. Isso aqui eu fiz com... Isso é disco de moto, né? Só que é de dentro do motor, né? Não sei se é no platô. Aí eu fiz as rodazinhas com elas. Tem essa aqui também que eu fiz com vela. Vela de carro. Fiz dois caras aqui lutando. Ficou bem interessante também. Eu gosto de inventar moda, né? Com vela de carro dá pra fazer muita coisa. Esse aviãozinho aqui. O pessoal gosta muito de botar nas estantes. Gado mudo. Tem essa outra bikezinha, ó, que legal. Aqui é peão de moto. Peão de moto e aqui também. Aqui é uma engrenagem também de moto. E esse pescador aqui, ó. Com vela de moto, de carro. Eu fiz também de bobeira. Tem esse aqui, ó. Esse aviãozinho. Esse aqui foi o primeiro que eu fiz. Tem o cortador de grama aqui, ó, que é a minha área principal, que é jardinagem. Meu ganho principal é esse. Então eu fiz, me representei aqui, ó. Esse cachorro. Esse guerreiro aqui, maluco, aqui, ó. Guerreiro inca aqui, sem rosto. E a criatividade não para, né? Esse aqui que eu fiz, ó. Esse aqui é pra quem gosta de peça de carro, pistão. Isso é um clássico, é muito legal isso aqui. Eu vi uma imagem na internet, tipo um desenho, peguei e fiz. Aí teve um cara que falou, eu mostrei pra um cara, né, na oficina de bike lá, cara leigo na... Aí eu mostrei pra ele, ah,
rapaz, tu desperdiçou a chave. Aí eu olhei pro outro, ele disse, é leigo demais, né? O cara não conhece arte, vez que eu desperdicei, ele esnobou a arte e ficou dando atenção a chave velha dessa aqui. Olha que legal. E eu que nem disse, eu não me apego não, velho. Se a pessoa gostar do preço que eu dou, não exagero não, só dou o preço que vale. Que eu acho que vale. Porque pra tudo tem um comprador, né? Do jeito que tem um comprador pra faca, tem um comprador pra arte. Do jeito que tem cara que paga 5 mil numa faca. Uma faca de damasco, né? Como tem cara que não paga nem 50 numa faca do mesmo valor de 5 mil. Então a arte é isso também. Se pagar o que vale, que eu dou o preço, eu levo na hora. Olha esse fusquinha. Fusquinha aqui eu fiz às escuras, sem saber o que ia dar o resultado. E ficou bom o resultado, né? Ó. Ficou bem legal. Eu vou inventando essas coisas e vai dando certo. Dá trabalho? Dá trabalho, mas é uma terapia pra mim. Agora essa combizinha que eu fiz recentemente. Essa combizinha aqui ficou show. Eu tô assistindo os viajantes aí, de Kombi. Aí eu me inspirei, né? E vou fazer uma combizinha, um homezinho dessa. Aí. Futuramente eu quero ter a minha também pra fazer minhas viagens, se Deus quiser. Olha aí. E ela anda, hein? Bem legal. Para encerrar hoje tem essa bikezinha aqui também, BMXzinha, um peão de moto. Aí eu vou, se vocês gostarem aí, já sabe, né, deixa o like aí. Como eu faço essas artes, eu vou ficar filmando, tô perdendo nada, posso até ganhar com isso, porque perder vai que dá certo aí, né? E eu consiga ganhar uma rendazinha do YouTube. Então, vou ficar filmando aí. Quem gostar, tem. Curta, compartilhe, dê o like, se inscreva se gostar. Se não gostar, amém. Eu vou fazer do mesmo jeito. Eu agradeço a todos aí que assistiram. Tem essa... Essa aqui é... Capacete. Só a frente do capacete, não. Espartano. Isso aqui para enfeitar uma parede também. Só que eu ainda vou fazer um bem bolado aqui. Vou botar um escudo, alguma coisa para colocar ela. E é isso, galera. Beleza aí. Obrigado aí pela força aí. Quem tá se inscrevendo aí. Quem tá curtindo, eu agradeço. Continue aí dando essa força que depois eu mostro mais. Ainda tem muitas lá dentro. É que nem eu disse, eu vou acumulando aí. Dia que não tiver mais espaço, eu aqui em Brasília tem umas feiras aqui, legal, de moto, de tudo. Eu vou lá com meu carro, boto uma bancazinha lá e levo, não tem problema. Aí, mas eu quero é sossego, terapia. Eu faço terapia. Isso aqui pra mim é uma terapia. Fazer isso aqui. Agora, o ganho... Dinheiro, o que eu vendo, aí é consequência, né? Consequência do que o povo quer, do que o povo gosta. Beleza? Valeu!